6, matou. Vou te encontrar. Recarregando. Abaixo. 6 deve ter que ter muita vez. Tem um cara bem? Inimigo no ar. A net tá muito ruim, credo. Ali. Tem que conhecer. Acaba com eles. Vamos pegar eles. Encontramos um. Nossa, velho. Não consegui dar uma tela, velho. Fiz 40 nela. Acaba com eles. Fiz uma boa escolha de proteger. Eles estão esperando. Resta um inimigo. Marquei um. Pega a filha da puta, então. Vitória dos atacantes.